alguém que encontrasse a luz depois de andar e andar procurando o caminho, como alguém que enfim já pudesse ouvir respostas que trazem consolo e sentido ao destino. Eu encontrei tuas páginas e sequei minhas lágrimas. Percebi que a dor da semente é o parto da vida. Como alguém que já quer seguir os passos do mestre com fé e razão conscientes, como alguém que em si já soubesse ouvir as vozes dos seres que habitam espaço infinito, eu encontrei tuas páginas e sequei minhas lágrimas. Percebi que a dor da semente é o parto da vida. Minha dor me trouxe aqui pra entender a flor que brota. Acalmar a dor e ser feliz. Minha dor me trouxe aqui pra entender a flor que brota em mim. Boa noite a todos, estamos aqui mais uma vez reunidos para refletir com o nosso grande, querido, amado mestre, nesta noite de domingo, a nossa preletora possa estar sempre, como sempre esteve, iluminada, que nos traga reflexões para que a nossa semana inicie cheia de graças, né, repletas de bênçãos. E vamos envolvendo a nossa amiga, companheira Mara, que vai fazer a abertura dos trabalhos do estudo desta noite. Boa noite, Mara. Boa noite, Porto. Boa noite a todos. Primeiramente, vamos agradecer, então, ao nosso Pai Celestial por mais esse dia de vida, por mais essa noite de aprendizado, onde estamos todos reunidos para refletir com Jesus. E é assim, nesse sentimento de amor, de paz, agradecendo a Deus, agradecendo ao nosso Mestre por ser o nosso modelo, nosso guia, por ser a verdade, o caminho, a vida, onde sem Ele, ninguém chega ao Pai. Então agradecemos a esse Mestre amado pelo seu amor e por todos os seus exemplos
Agradecemos a nossa mãe espiritual, Maria de Nazaré, que foi o vaso bendito escolhido para trazê-lo até esse mundo, para a sua missão. E assim vamos nos ligando aos nossos mentores espirituais, esses amigos queridos que jamais nos abandonam. Vamos agradecendo às equipes espirituais que são responsáveis por essa tarefa do Refletindo com Jesus, agradecendo esses irmãos tão amados, tão presentes em nossas vidas. E assim, agradecendo a todos os presentes, agradecendo a Deus e o louvando com a prece que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoai, Senhor, as nossas dívidas, assim como perdoamos os nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação e livra-nos de todo mal, principalmente de praticá-lo. Que assim seja, graças a Deus. Agora eu passo para Maricelma com muito carinho, pedindo a todos que possamos envolver a nossa irmã nessa noite, que ela consiga passar para todos nós o conteúdo que ela estudou com tanto carinho. Maricelma, é com você. Jesus te envolva, minha irmã. Obrigada. Bom, primeiramente, boa noite a todos. Que as bênçãos de Deus e de Jesus possa envolver a todos nós com muito amor, com muita saúde, com muita serenidade. E que juntos possamos hoje refletir com Jesus nesse programa abençoado e saudando a todas as equipes espirituais também que nos auxiliam a realizar esse programa. Então, eu gostaria, inicialmente, de pedir para que a Lundinha colocasse para nós a música, para que a gente possa já iniciar o tema da noite, que é imortalidade, espírito e evolução. Bom, primeiramente o vídeo, né, ele fala, né, faz aquela indagação, que é até uma questão mesmo. As pessoas, elas se perdem hoje porque elas acham que a vida termina com a morte do corpo físico, né? E é justamente por esse não saber que as pessoas às vezes ficam postergando alimentar a alma com alguma coisa que seja primordial para alimentar a alma, principalmente com aquilo que Jesus nos ensina, né? Então, aqui a gente fala assim, se a vida fosse só a vida corpórea, que sentido teria? Por que tantas diferenças que nós vivenciamos, que nós presenciamos, né? Então, aí a música, ela fala, a vida é apenas um doce momento, a vida corpórea, né, é um doce momento. É o momento único, é o momento que Deus nos proporciona de aprendizado, né? Fato, né? Para sempre é o nosso hoje. O momento, ele é importante. A cada segundo é a oportunidade de viver a vida cada vez mais, né? Usufruindo da oportunidade abençoada que Deus nos dá de aprender. Então, nós somos espíritos imortais. E uma prova irrefutável, né, da imortalidade da alma foi dada por Jesus a Pedro, João e Tiago no Monte Tabor, lá na Galileia, onde ele teve um encontro com Moisés e Elias. E naquele momento ele se transfigurou diante dos seus discípulos, né? E o rosto se resplandeceu como o sol, suas vestes se iluminaram, se tornaram brancas como a luz. Né? E essa transfiguração, ela é uma prova muito importante de que a vida não acaba com a morte do corpo físico.
Tanto que, ao terminar a conversa, Elias e Moisés voltaram ao plano espiritual e deixaram ali aquele momento sublime para que os discípulos do mestre testemunhassem esse fato. E a imortalidade da alma foi cultuada, ainda é cultuada, por várias religiões. E é falada desde os primórdios dos tempos, na antiguidade. Eles acreditavam na imortalidade da alma. Os egípcios, por exemplo, eles acreditavam da forma deles. Eles mumificavam os corpos porque eles acreditavam que o espírito voltaria para usar aquele corpo. E hoje nós sabemos que isso é impossível cientificamente. Mas era a forma que eles acreditavam na eternidade, na imortalidade da alma. Fora isso, tem as outras religiões, o hinduísmo, o cristianismo, o judaísmo, o islamismo, e cada um na sua forma de crer, de acreditar na imortalidade da alma. E também os filósofos Sócrates e Platão falavam muito sobre isso. E eu busquei aqui no livro No Céu e Inferno, de Allan Kardec, no capítulo 2, no item 10, e nos esclarece por que que os espíritas não se preocupam com a morte, ou pelo menos não deveriam se preocupar. Então, aqui diz o seguinte: a doutrina espírita muda completamente a maneira de ver o futuro. Porque a vida futura não é mais uma simples hipótese, mas uma realidade. A situação das almas após a morte não se explica por meio de um sistema, mas com o resultado da observação. O véu é levantado, o mundo espiritual nos aparece em toda a sua realidade, trazida pelos próprios espíritos, dando a nós, os espíritas, essa certeza de que a vida, ela continua. Então, a vida futura não é mais do que a continuidade da vida presente, em melhores condições. Ora encarnados, ora desencarnados. Então, a imortalidade é a porta da vida e não a porta do nada. Porque nós acreditamos, nós confiamos que nada acontece ao acaso. Nós confiamos na justiça e na bondade de Deus. Então, o Espiritismo, ele vem mostrar para nós, ele vem resgatar a importância de se cuidar da alma. Porque muitos acreditam que a vida realmente se encerra com a morte do corpo. Morreu, acabou. Não existe nada além. Se muitos hoje, no mundo que nós estamos vivendo, apesar de provas e expiações, se dedicassem a esse detalhe ou adquirissem esse conhecimento, muito dos males da alma hoje seriam atenuados. Porque teriam um conhecimento que nós não estamos aqui ao acaso, que nós estamos aqui para aprender e evoluir. E além disso, essa evolução, ela vem ser acrescida daquilo que Jesus nos ensina, de adquirir valores éticos, morais, para que a gente possa atuar no bem. E onde nós passarmos, doarmos amor. E é isso que está faltando hoje na humanidade. É isso que está faltando nos seres humanos. Esse conhecimento de que nós temos que cuidar da nossa alma. E não ficar postergando para o dia de amanhã. Apesar de muitos não terem esse conhecimento, mas muitos têm conhecimento da imortalidade da alma e mesmo assim deixa para amanhã sempre. E busca somente as coisas materiais e postergam as coisas do espírito. Mesmo assim, nós aprendemos.
Mesmo assim, nós estamos buscando, nas coisas certas ou nas coisas erradas, conhecimento. E a dor e o sofrimento, em alguns momentos, nos leva à reflexão. O que eu estou fazendo no mundo? O que eu estou fazendo para cuidar de mim? Do meu eu, da minha mente, do que eu sinto, do que eu estou fazendo, da minha alma. E aí a gente vai parar e vai pensando o que falta na minha vida. Falta a iluminação espiritual. Porque a dor, ela vem como uma alavanca para nos tirar da estagnação. Então, nós somos espíritos, mas alma encarnada. Então, nós somos um espírito, o princípio inteligente criado por Deus para povoar o universo. E dessa forma, Deus nos concede a bênção da imortalidade e nada vai poder nos deletar, absolutamente nada. Somos passíveis da eternidade e veremos para sempre. Porque Deus nos criou para que sejamos perfeitos ao longo dos milênios e da evolução, durante os milênios de evolução. Nós temos um tempo pela frente, então não adianta ficar falando assim, ah, eu não posso fazer hoje, já que eu sou espírito imortal mesmo, vou deixar para amanhã, porque amanhã eu vou atrás, eu vou resolver alguma coisa. O momento é agora. Até a música, né, do Queen, que quando faz aquela pergunta, quem quer ser imortal? Quem quer ser? Hoje, se nós fizéssemos essa pergunta, muitos gostariam de dizer assim, olha, eu gosto, eu quero ser imortal. Outro diria assim, não, eu não quero. O outro diria assim, ah, não sei responder, nunca pensei sobre o assunto. Deus é sábio na sua criação. Então, a imortalidade da alma não depende da nossa escolha. Mas temos sim uma escolha. Ao fazer as nossas escolhas utilizando bem o nosso livre-arbítrio. Nós podemos fazer escolhas de buscar conhecimentos que nos tornem melhores. Através dos estudos que nós adquirimos nos livros, nas escolas, o aprendizado que nos traz no trabalho, na família, na sociedade. Enfim, nós podemos sim, com o nosso livre-arbítrio, escolher o caminho que nós vamos percorrer. E somos responsáveis por essas escolhas. E por esse caminho que nós mesmos escolhermos, nós adquirimos experiências, conhecimentos, e eles vão nos auxiliar cada vez mais a escolher aquele caminho que Jesus nos diz. Segue pelo caminho do meio, que é o caminho da porta estreita. E não adentrar pelas portas largas. Isso serve para que a gente reflita, porque a vida ela é um instante. Ela passa de forma breve, rápida. Então, a escolha do caminho ele se faz presente em todos os momentos da nossa existência. São Gregório de Nissa, ele viveu na Capadócia, na Turquia. Ele foi um padre. Ele viveu no século IV. E ele também foi um escritor cristão. E ele, como padre, ele disse o seguinte. A necessidade natural para a alma imortal de ser curada e purificada. E se ela, a alma, não foi curada ao longo da vida, terrestre, a cura irá se operar pelas vidas futuras e subsequentes. Um padre disse isso no século IV. Hoje nós temos aí várias literaturas também falando do assunto, inclusive a doutrina espírita. E nós sabemos que hoje nós somos o resultado dessa trajetória, desse caminho que nós escolhemos. E Leon Denis também, no seu livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor, ele nos fala mais ou menos, nos dá alguns esclarecimentos sobre a nossa vida como seres encarnados, mas seres imortais, num processo de evolução. E ele diz o seguinte, as estações, ele sucede num ritmo imponente.
O inverno é o sono das coisas. A primavera é o acordar. Assim como o dia alterna com a noite, o descanso segue-se à atividade. Também o espírito ascende a regiões superiores para tornar a descer e continuar com forças novas a tarefa interrompida. Então, ora estamos encarnados, ora desencarnados. Então, as transformações da planta e do animal também não são menos significativas, porque tudo se transforma, tudo evolui. A planta, ela morre para renascer cada vez que volta a ser. Tudo murcha para voltar a reflorir. Assim como a larva, a crisálida e a borboleta, são um dos tantos exemplos que reproduzem com mais ou menos fidelidade as fases alternadas da vida imortal. Então, quem de nós dirá a epopeia da alma lutando pela conquista dos seus destinos no ciclo imenso das idades e dos mundos? Questionar as suas dores e as suas alegrias, suas quedas e levantamentos, e a descida aos abismos da vida. Aí o bater de asas para a luz diante das dificuldades, as imolações, os holocaustos. Os holocaustos são um resgate, assim como as missões redentoras. Então, a participação cada vez maior das concepções divinas. Cada um de nós passa por vários desafios, mas também passa pelas mais variadas felicidades que a vida pode nos propor. E diante desses desafios, nós temos a escolha. Nós temos que fazer um bom uso do livre-arbítrio. Então, todo o poder da alma, ele se resume em três palavras: querer, saber e amar. Então, o objetivo da evolução de ser da vida não é a felicidade terrena, como muitos buscam, como muitos dizem, ah, morreu o corpo físico, acabou, não tem mais nada. Mas o objetivo é o aperfeiçoamento de cada um de nós. E nós temos que adquirir através do nosso esforço, do trabalho. E muitos não estão dispostos a isso. E perdem a grande oportunidade. Nós também vamos nos aperfeiçoar através das alternativas, das alegrias e da dor, até que nós tenhamos desenvolvido completamente e nos elevado ao estado terrestre que nós estamos fadados, evoluir espiritualmente. Então, se aqui na Terra há menos alegria, há menos alegrias e mais sofrimentos, é justamente porque a dor é um instrumento por excelência. É o que nos proporciona educação e progresso. E a dor também é um estimulante de não ficar perdido nas vias da sensualidade e da estagnação. Então, a dor física, moral, elas formam a nossa experiência, nos ajuda a lapidar a nossa sabedoria. E toda essa lapidação é o prêmio que nós, pouco a pouco, vamos proporcionando à nossa alma. E o Espiritismo, ele foi codificado na época em que os trabalhos de Charles Darwin e Alfred Russel Wallace, ele foi codificado quando esse trabalho estava recebendo uma grande divulgação. E aí a doutrina espírita, ela se utiliza dessa evolução também como um conceito-chave para a compreensão moral. Compreensão moral, da ética, do polissistema material e também, principalmente, espiritual, da posição do ser inteligente diante da vida. Então, perder a oportunidade é perder a grande chance que nós temos de progredir espiritualmente, de estarmos evoluindo.
E apesar de que muitos antigamente, quando a gente volta os olhos ao passado, se a gente se imaginar criança, nós vamos ver quantas coisas evoluíram, quantas coisas progrediram até os dias atuais. Quando não voltar aos olhos lá nos primórdios da humanidade, ainda quando o homem tentava aí se manter em pé nas duas pernas, quanta coisa já evoluiu. E mesmo com esses avanços tecnológicos, mesmo diante da busca de conhecimentos, informações que estão cada vez mais rápidas, ali, ao toque, a um clique, o ser ainda continua com dificuldade de aceitação. E mesmo essa tecnologia nos auxiliando e muito, ela tem esse lado positivo, mas também o lado negativo. Mas a tecnologia veio para ajudar o ser humano nesse processo de evolução, nos trazendo o conhecimento de forma mais rápida, para que a gente tenha mais tempo de nos dedicarmos a nós mesmos, nessa tarefa que Jesus nos convida: ame teu próximo. Nós fomos ver nesse momento, né, da pandemia, de auxiliar as pessoas que estavam desesperadas, buscando auxílio, de que forma ajudar? Nós não podíamos estar juntos. E a tecnologia veio para auxiliar nesse processo, e ela veio para ficar. Então, hoje, ainda muitos usam o argumento: eu não tenho tempo para exercitar o que eu tenho de melhor e doar um pouquinho do meu tempo para quem precisa. Então, essa desculpa, ela já não cola mais. Nós estamos vendo aí gerações chegando, e essas gerações, elas são nominadas aí X, Y, Z, Alfa, né? São as gerações que vêm surgindo aí. E aí fala nas gerações, quando a gente fala, vamos olhar lá para a nossa infância, né? Então, nós temos aí uma diferença de idade. Quando nós vamos olhar lá para a geração 60 e 80, que é o que eles chamam de geração X, qual era o meio que nós tínhamos de nos comunicar, de aprender alguma coisa, de ficar sabendo das notícias, de acompanhar o que estava acontecendo no mundo? Era o rádio e a TV. Depois, nos anos 80, a geração Y trouxe ali o uso do e-mail, as redes de relacionamento. E depois, a outra, mais tarde, a geração Z, no ano de 1995 ao ano 2010, já familiarizado com a internet, com as redes sociais, ao mesmo tempo que nos aproxima dessa forma, nos afasta. E mesmo essa última geração, conhecida como Alfa, que é a partir do ano 2010, geração já completamente conectada. Quando nós olhamos dentro da família hoje, nós vemos essa geração sem conversar uma com outra, sentado lado a lado, mexendo nas mídias. Isso seria bom para nos auxiliar, dentro da família, para essas informações serem usadas primeiramente com aqueles que estão sentados ao nosso lado, para que a gente possa produzir coisas mais importantes. Então, mesmo com essa facilidade para obter informações e diversão, nós estamos vendo menos as pessoas interagirem entre si e crianças brincando ao ar livre. Então, ao invés de usar esse avanço tecnológico para nos ajudar nesse processo evolutivo de forma positiva, ele está caminhando não pelo caminho do meio, mas nos desviando do caminho que nós temos que seguir. E deveria vir para somar e não para desviar. Então, quando a gente olha lá para o passado, que a gente vai olhar para a nossa infância, a gente vai ver assim. Nós, para divertir, a gente brincava na rua, de pé no chão, com coleguinha. Os meninos inventavam os seus carrinhos. Nós, as meninas, inventávamos as nossas panelinhas, os nossos fogões. Não tinham quase brinquedos industrializados. A imaginação, ela era maior. Mas também a interação com o outro, o conversar com o outro, também era maior. Olha quanta coisa foi progredindo, e a gente vai olhando. Para a gente estudar, nós tínhamos que ir à biblioteca.
Eu adoro ir na biblioteca, mexer nos livros, tudo, mas hoje é tudo muito mais fácil através de um clique. O conhecimento é para nos dar essa facilidade, é justamente para que a gente tenha um espaço maior para buscar esse conhecimento tão importante nesse processo que nós estamos vivenciando a cada instante de evolução. E principalmente quando a gente olha lá, né, o homem das cavernas, né, que não tinha máquina de lavar, que não tinha nada que facilita a nossa vida, né, não tinha dentista, não tinha anestesia, não tinha médico, não tinha nada. Hoje nós temos tudo, a tecnologia sendo usada para nos auxiliar e mesmo assim nós estamos nos tornando seres doentes emocionalmente e mentalmente. E não deveria. Então, apesar da vida ter ganhado leveza através dessas facilidades, o ser humano também deveria ter se elevado espiritualmente. E não está fazendo isso na sua grande maioria. A sociedade está inquieta. A sociedade está pessoas se sentem sozinhas, elas não têm com quem conversar, elas não têm com quem compartilhar um toque e um abraço. Ela está sendo envolvida por dúvidas, por medos, por insegurança e até invadido pela desesperança. E hoje as pessoas têm as preleções evangélicas, podem assistir uma missa, um culto, até pelo celular, que a pessoa não pode sair de casa e não usa essa ferramenta para trabalhar os seus temores, os seus medos, a sua solidão, resgatar a sua fé. Não fazem isso. E isso é escolha. Pensa ficar arrastando isso ao longo dos tempos, já que somos espíritos imortais, essa dor, esse sofrimento, até quando vai nos acompanhar? Até quando as pessoas vão dar valores às coisas inúteis? Justamente por falta de procurar no lugar certo. Então, nós estamos vivendo um retrocesso moral em pleno século XXI, mesmo com as facilidades que a nós é dada. E essas gerações, de geração em geração, há um conflito. É claro que existe, mas aprendemos umas com as outras. E o pior de tudo é quando a gente fala no processo. Tá certo, nós vivemos num planeta de provas e expiações, estamos num processo lento, pouco a pouco de evolução, mas estamos tentando aprender, seguir por esse caminho que Jesus nos convida, já que estamos refletindo hoje com ele. Mas muitos acham que não tem nada a trabalhar. Continuam matando com requintes de crueldade. Fazem chacotas com sentimentos, com os valores, com a cultura dos outros, sem se importar. Não deseja ao outro aquilo que deseja para você. Então aí fica a minha pergunta também hoje para você. Se alguém quiser comentar alguma coisa, perguntar alguma coisa, a gente pode ir conversando aqui. Para onde nós, seres humanos, estamos caminhando nesse processo de evolução? Para onde? Quando nós ligamos hoje a televisão, se nós não temos um pouquinho desse conhecimento racional, de humildade, de serenidade, a gente se desviaria mesmo, porque o que tem de inverdades sendo plantadas como verdade, até teve um comentarista esse dia que disse assim, olha, a mentira ela é batida tantas vezes que ela se torna verdade. Se nós somos seres alienados, perdidos, aonde que nós vamos parar? Qual é o rumo que a humanidade está tomando? Tudo tem um porquê, tudo tem uma causa, é claro, mas e a oportunidade que nós estamos tendo? Para onde está indo? O que nós estamos fazendo da nossa vida? O que eu estou fazendo nesse exato momento para me tornar um ser melhor? Para que eu possa, se eu já tenho valores, engrandecer esses valores morais. De que forma que eu posso demonstrar esses valores? Muitos estão fazendo na sua família.
aí expandem para o seu trabalho. E até quando eu fui convidada para fazer esse Refletindo com Jesus, eu até fiquei perdida com o tema, o que fazer, o que falar. Né? Já que todos aqueles que nos acompanham aqui são pessoas intelectualizadas, são pessoas que têm conhecimento, são advogados, professores, pessoas que conhecem a doutrina espírita com bastante profundidade, também têm as suas respostas. Então, eu fiquei na dúvida. Então, falar do espírito, da nossa alma, é tão importante, não pode ser uma coisa simples, é uma coisa que tem que ser ressaltada. E para alimentar essa nossa alma com todo esse poder de conhecimento que é gerado a todo instante, ao nosso momento, assimilar isso e usar isso. E todo esse conhecimento acrescido daquilo que o Mestre Jesus nos ensina. Refletir com ele em todos os momentos da nossa dúvida, do nosso temor, da nossa solidão, é o que vai fazer a diferença. Porque o tempo urge, os tempos urgem, o tempo urge, né? O tempo passa muito rápido, até a música do Queen diz, a vida é um breve momento, é um instante, piscou, nós vamos nos lembrar da infância, da adolescência, quem nós somos hoje, e o futuro já está aí. Então, lá também tem um livro, o livro lá do Exilado de Capela, que fala sobre isso, da falta de bom senso dos moradores de Capela de aproveitar a oportunidade. E a Terra também está chegando nesse momento. E esse exemplo nos foi dado pelo livro de Edgar Armand do ano de 1949, que ele nos revela que espíritos vindo de outros planetas foram fundamentais para o desenvolvimento da Terra. Então, eles eram seres em desalinho com seu planeta, prejudicando o progresso da civilização de Capela. E eles foram punidos temporariamente e foram encarnar aonde? Aqui no nosso planeta escola. E contribuíram muito para a nossa evolução. Nós, será que seremos os capelinos de amanhã, que estamos postergando a mesma oportunidade que foi dado a eles e que é dado a nós? Então, gente, na sociedade que nós estamos observando hoje, ela está carente mesmo de amor, de fraternidade, de solidariedade. Então, a doutrina dos espíritos, ela vem nos orientar e vem nos alertar a existência do mundo espiritual e a vida, como ela tem uma influência direta nesse nosso processo de mortalidade. Hoje nós somos o resultado daquilo que nós plantamos, estamos colhendo. E o que, que nós estamos plantando para o dia de amanhã? Nessa existência ou na existência num plano espiritual, o que nós estamos fazendo, o que nós estamos plantando. Então, esses esclarecimentos, eles são importantes para que a gente venha refletir, compreender sobre a nossa vida, para que a gente possa auxiliar aquele que ainda não compreender a sua própria vida. E quando eu pensei nesse tema que a gente está refletindo hoje, e conversei com a Ludinha, conversei com o Marcos, conversei com o pessoal que está sempre conversando comigo, as dúvidas eram muito grandes. O que é que nós estamos fazendo hoje, por exemplo, dentro de uma casa espírita, quando as pessoas buscam? Nós estamos dando assistência para ela, como a casa sempre deu, orientação evangélica, aquele abraço, aquele carinho, sendo bem recepcionado. Mas e fora da casa espírita, o que nós estamos fazendo dentro dos nossos lares? No nosso trabalho? Por onde nós passamos? Então, esses amigos com os quais eu andei conversando, eles têm sempre essa dúvida se o que eles estão fazendo é importante ou não no seu processo de modificação, de transformação. Então, a gente vai refletir um pouquinho sobre o assunto. Eu gostaria de saber se alguém gostaria de perguntar alguma coisa, falar alguma coisa. Eu não quero, mas eu queria só comentar uma coisa que eu assisti. Pode falar.
um vídeo do Haroldo Dutra, que ele estava falando sobre a gente pensar sobre uma coisa que você fez durante a sua vida que foi muito impactante, que você se arrepende, sei lá, alguma coisa assim, né? Ele fala, eu não quero saber a resposta, eu quero só que você pense. Isso que você fez foi muito ruim, você até não gostaria que tivesse feito. Mas quantas vezes você acha que você já fez isso? Em quantas existências você já acha que você já incorreu nesse erro? Ele falou, eu te garanto, o seu anjo de guarda está aí do seu lado, eu te garanto que não foi a primeira vez. E quando é que você vai saber que aquilo ali não foi bom? Quando você parar para pensar e falar assim, isso que eu estou fazendo, eu estou atrapalhando a, não só a minha vida, mas a vida das pessoas que estão do lado. Quando eu conseguir raciocinar que aquilo que eu estou fazendo é bom para mim e para todos que estão do meu lado, aí eu estou mais ou menos no caminho certo. Verdade. Uma boa reflexão. Alguém quer comentar? Maricelma. Diga. Todos nós queremos viver para sempre. Todos nós. Né? Será? Sem dúvida alguma. Sim, no inconsciente profundo, todos nós queremos. Porém, a situação que se apresenta, o nosso padrão psicológico, emocional, não permite. Por isso que Deus, através da lei da evolução, causa e efeito, e tantas outras leis universais, preparam o momento. Ele vai preparando esse momento. Quando a gente atingir aquele ponto, aí sim, plenamente, né, vamos dizer assim, apto a ter essa vida eterna, tá? Mantendo a mesma personalidade, porque a nossa personalidade hoje, eu tenho 58 anos, ela tem 58 anos. E todas as outras que eu já vivenciei, está no esquecimento. Claro, alguma coisa a gente traz, vai somando, mas a gente esquece de tudo, praticamente. Uma grande parte daquilo que a gente fez, principalmente os equívocos, né? Ainda bem, graças a Deus, que a gente esquece, caiu o véu do esquecimento, e vamos, de alguma forma, somando aquilo que é realmente, tem valor. Então, hoje, antigamente eu pensava assim, puxa vida, seria tão bom que eu não morresse jamais. Mas, por outro lado, eu ficava pensando, mas viver desse jeito, limitado, sofrendo? Não. Então, tudo há uma sabedoria. As leis trabalham em função para que o ser imortal, num determinado momento do seu estágio como ser imortal, ele realmente seja pleno naquilo que ele veio fazer aqui. Ser imortal. Mas dentro da nossa condição atual, a gente não quer ser imortal. E não é possível ser imortal. Né? Porque ser imortal é você lembrar de toda a sua trajetória. E nós não temos ainda essa capacidade, não temos ainda essa sustentabilidade, o aspecto emocional não nos possibilita ter acesso a tudo que a gente já fez em todas as nossas existências, porque seria impossível viver nos dias de hoje. Já é complicado viver com aquilo que a gente está fazendo atualmente, imagina ter acesso a tudo que já foi feito, a tudo que já foi realizado. Então, no fundo, queremos viver a imortalidade, porém, não nessas condições. Alguém aqui quer viver imortalmente dentro das condições atuais? Estava pensando aqui, Maricelma. Oi, Paulo. Dentro dessa questão da imortalidade. Os tempos são chegados. Sim. Os tempos chegaram, não há dúvida. Não mesmo. E o que estamos fazendo para ficar ou à direita ou à esquerda do Cristo? Porque nós vamos ter que tomar essa decisão. Vamos ter que tomar essa decisão. Não vamos poder ficar mais em cima do muro. Então, tudo... E essa perspectiva da imortalidade, como ela abre na nossa mente...
um aspecto assim de confiança na providência divina. Todos, eu acredito que todos os espíritos aqui encarnados têm essa consciência. Já sabe. Todos sabem da lei, né, que fomos criados à imagem e semelhança de Deus. Deus é espírito. Deus é imortal. Como nós somos criados à sua imagem, à sua semelhança, também somos imortais. Só que o imediatismo, né? É essa situação que nos algema no mundo material. Nós queremos tudo para ontem. Essa questão da imortalidade, então, é uma coisa que muitos imaginam, lá na frente, como você mesmo falou, né? Ou até mesmo achando que, dependendo da sua crença religiosa, quando eu estiver lá nos últimos instantes, eu me arrependo e pronto, já estou salvo. Então, é uma questão que envolve um conhecimento, né, da gente e que a gente precisa aplicar na nossa vida, né? Sabendo que eu sou imortal, sabendo que eu já vivi inúmeras existências e como eu mesmo já recebi em uma determinada época da minha vida, que eu estava passando por muita dificuldade, uma mensagem da minha mentora dizendo que eu já havia passado por inúmeras dificuldades e eu havia atravessado. Por que não atravessar agora? E essa perspectiva da gente, da sobrevivência do espírito, é uma coisa assim que nos alenta muito, né? Porque a gente sabe que é passageiro isso. A gente que está vivendo o problema, a situação, a dificuldade, na nossa concepção interior, parece que não vai acabar nunca, né? Ou às vezes até a gente se questiona por que comigo isso? E essa perspectiva da imortalidade nos abre essa ampla visão que nos ajuda muito, né, Maricel? Verdade. Foi um tema bem interessante que você nos trouxe hoje, viu? E é justamente quando a gente está diante dessas dificuldades, por que comigo? Que a nossa confiança, que tudo tem um porquê, tudo tem uma causa. E nós acreditamos na justiça de Deus. Isso facilita com que esse fardo fique mais leve. E vamos superar e caminhar mais uma vez, superando, vencendo alguma expiação, alguma prova. Então, ao invés de indagar, que a gente busque mesmo, com muitas pessoas diante da dificuldade, ao invés de ficar lastimando, com certeza sentem muito aquele momento difícil, mas ao invés de ficar só lastimando, vai buscar novos caminhos, né? E quando olha para trás, fala, nossa, eu superei, nem percebi. Então, essa confiança em Deus, né, que a gente tem, e a certeza, né, que a doutrina espírita, ela é uma bússola para nós também, nos consola de uma forma, talvez eu digo assim, se todo mundo tivesse essa visão, as pessoas adoeceriam menos, fisicamente e espiritualmente, não é? Porque as pessoas se deixam levar pelo desespero, sempre. É a melhor saída que eles acham, é a porta do desespero. E essa é a pior porta que a gente pode entrar, não é? Ainda mais quando a pessoa não está respaldada, quando ela não tem essa fé inabalável que as coisas acontecem porque tem uma causa. Aí realmente fica bem complicado. E essas pessoas chegam assim na casa espírita. Chegam dessa forma, né? Muitas vezes desalentada mesmo, sem saber o que elas têm que fazer. Aí quando a gente começa a resgatar através, né, da boa recepção, do carinho, das preleções, dos passes e a conscientização. E a doutrina espírita é uma bússola para nós, né? É uma conscientização. A gente vê aquelas pessoas voltando para o caminho que ela desviou. Então, isso é muito importante para nós. O conhecimento que a vida nos proporciona, ela é muito grande. E essa certeza da imortalidade, a gente traz dentro da gente mesmo. Só que algumas pessoas ficam lá, ela está sobreterrada com as dúvidas, né? Mas um dia elas também vão olhar com mais carinho, e muitas coisas acontecem, ou o aprendizado no momento
certa, e aquilo vai sendo restaurado, e a pessoa também vai cumprindo o seu propósito aqui nessa existência, né? Quem mais vai falar um pouquinho? Não, vamos, quem está coordenando é o Porto. Vamos pegar aqui a Marinha, aqui do lado esquerdo. Mara, o que é viver a imortalidade? Como é que você vê? Como é que a gente poderia viver a imortalidade? É uma boa pergunta, né? É, eu penso que a gente que está dentro da doutrina espírita, né? Os postulados da doutrina, e como hoje a nossa irmã trouxe esse tema tão importante, né? Falando sobre a imortalidade, né? O espírito e a evolução. Eu achei interessante, né? Eu pensei aqui uma frase que a... Porque a Maricelma é profunda e ela fala muita coisa. Se a gente fosse comentar tudo que ela falou aí, nós vamos ficar até amanhã, né? Falando, porque ela falou muitas coisas legais. Mas eu achei tão interessante, né? A hora que ela fala assim, a gente já leu isso na doutrina várias vezes, mas eu acho isso tão poderoso que ela colocou assim, né? Que nós somos espíritos, né? Criados por Deus para povoar o universo. Eu acho que isso nos dá um poder, assim, nos dá uma força, porque hoje nós estamos na Terra vivendo uma parcela da nossa imortalidade. Porque nós estamos nessa sequência, vivendo vidas e mais vidas que já vivemos e vamos viver ainda, e estamos nesse processo. O nosso corpo, nós sabemos que desde já, ele já vai deteriorando. Nós já vamos, né, ficando mais doentes. Eu lembro até uma vez você, Porto, é que a pessoa está ali muitas vezes no centro e fala as coisas e... Mas a gente está ouvindo o que a pessoa está falando. Por isso que hoje eu também sinto uma responsabilidade grande quando eu vou fazer uma preleção. Porque a pessoa está ali para ouvir, né? Aí você falou assim, depois dos 50, foi dentro de um contexto que você falou isso, mas que depois dos 50 anos, a gente sente mais no corpo físico. E eu não sei, eu penso que isso é verdade. Depois que eu passei dos 50, apesar de me sentir jovial e sempre alegre, e gosto de estudar doutrina e procurar praticar, que eu acho que esse é um outro ponto, praticar o que a gente já sabe, eu vejo assim, que o tempo tá escoando, sabe? E por mais que meu espírito seja imortal, o meu corpo físico é mortal. E hoje eu estou tendo uma oportunidade dentro do meu lar, que é onde eu mais fico, né, de poder colocar em prática o que eu estou aprendendo na doutrina e aprendendo no centro. Então eu tenho esse compromisso moral de passar isso para os meus filhos, desde já, no Evangelho no lar, conversando com eles, falando sobre a lei de causa e efeito, que nada lhes é proibido, mas eles vão ter que colher de tudo que eles plantarem. Então eu acho que isso... Porto, eu não sei se eu te respondi, né? Mas eu acho que isso é viver já a imortalidade desde agora, tendo essa consciência, né, meu querido? Sabendo que a gente vai continuar assim, né? A gente vai continuar vivos do lado de lá, continuando aprendendo, tendo oportunidades. Mas o que eu queria colocar também, que eu anotei aqui, que é um desafio para mim, viu, Porto? Falando com todos aí. Porto, mas olha só, que eu acho que é muito desafiador para a gente, porque a gente tem um despertar na doutrina espírita que eu considero, assim, de suma importância. É uma riqueza muito grande que a gente tem na escola, depois trabalhando na casa, depois assumindo frentes de trabalho, onde a gente vai estudar e vai aprender. Mas hoje a pergunta para mim é, o que eu estou fazendo hoje com o que eu já sei através da doutrina espírita, que é toda essa ampliação do que Jesus veio nos ensinar. Então, é essa pergunta que eu faço para mim constantemente. Será que eu tô fazendo mesmo o que Jesus pediu? O que a doutrina, os espíritos nos orientam? Então, é isso. Porque eu tô o tempo inteiro escrevendo no livro da minha história. Tô escrevendo aqui na minha vida, desde já. E eu fico pensando, é uma grande responsabilidade minha, viver aqui na Terra como mãe, como esposa, como uma pessoa que busca compreender a doutrina e, principalmente, tentar praticar. Porque já não diz assim, cada um dá o que tem? Aí fico perguntando, mas o que eu tenho? Será que eu estou dando do que eu já tenho? Ou estou sonegando luz? O nosso irmão, o Quezada, Manolo Quezada, ele falava assim,
que nós vamos ser cobrados, né? Que lá no plano espiritual vai ter uma alfândega, que vai ser, nós vamos passar pela alfândega e vai lá, vão descobrir se a gente sonegou luz aqui. Então, vai estar lá. Então, a gente vai passar, até aí vai ter um... Ele falava muito bonitinho, eu não sei imitar ele, mas ele fazia até um som assim. Vai ficar pi, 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 opa, parou na alfândega, volta aqui. Mas que eu fiz, que eu dava? Você sonegou luz lá na Terra. Não soneguei, não, mas é que a minha luz era muito pequenininha, ela brilhava tão pouquinho. Falei, então, mas você não brilhou aquele pouquinho que você precisava. Então, acho que tudo isso é para a gente pensar, né? Verdade. Obrigada, Maricel. Obrigada, gente. Nós estávamos falando na oportunidade da seguinte maneira, dentro do contexto seguinte. A partir do momento que os anos vai corrompendo a matéria, vai degradando o nosso corpo, o ser imortal que habita esse corpo tem que compensar essa degradação. Se isso não ocorrer, você não estaria conseguindo viver imortalmente. Ou seja, o físico, ao se deteriorar, acaba, de alguma forma, também atingindo o espírito. Sim. Quando, na verdade, quando se degrada o físico, o espírito tem que fazer a compensação e tem que continuar ainda mais pleno de quando era jovem. Porque o jovem hoje abusa do físico, utiliza-se de maneira inadequada e acaba estragando, acaba degenerando mais rapidamente. Quando você atinge a maturidade espiritual, mesmo degenerado, mesmo atrofiado, mesmo totalmente corrompido materialmente, você continua pleno espiritualmente. Tem que ser dessa forma. Do contrário, degrada-se a matéria, degrada-se também o espírito. Aí seria a segunda morte, né? Física e espiritual. A Simone Sanches chegou depois, que a gente já havia iniciado. Boa noite, Simone. Seja bem-vinda entre nós. Obrigada, como é que você, viu? Como é que você entende? Como é que você vê a imortalidade da alma? Profunda, né? Um assunto que me pegou aqui de surpresa, assim. Nossa, adorei, primeiramente, porque está muito, muito legal a conversa. São muitos pontos, né? A questão da alma ser imortal, para mim, me acalma, porque eu sei que eu vou ter tempo para resolver o que já fiz, que sei, já fiz, que não sei, né? Pelo que está acontecendo ou não comigo, né? Então, é muito bom. Ao mesmo tempo, é uma responsabilidade muito grande, principalmente quando, no meu caso, eu tenho 3 filhos, né? Eu não sei se a questão muda quando é filho, mas a gente tem que adaptar, a gente tem que passar essa informação, todo esse conhecimento que eu vou adquirindo, eu vou passando aos poucos para o meu menor, por exemplo, de 12 anos, que nasceu com um dedinho já no computador, né, no celular, né? Por mais que eu não deixe usar, né? Eu sempre tive, justamente por ser analista de sistemas, eu nunca deixei eles usarem internet, celular, nada. O meu caçulinho eu já não consegui, né? Nasceu em 2010, não tem como. E ele sente essa solidão, sabe? Ele percebe que tem algo errado. E ele tem um emocional, assim, já desenvolvido, ele está pronto, eu costumo dizer. Mas eu tenho uma preocupação moral com ele e com os outros muito grande, porque eu sinto a solidão que eles têm. Por mais 1.000 amigos de Instagram, de Facebook que eles tenham, na hora que precisa conversar, eles não têm amigos de verdade, né? Ele vem para a mamãe, ou no máximo... Às vezes, muitas vezes não, né? Os 3 são assim. E eu tô tentando mudar, né? Desde que entrei para a espírita, eu tô tentando mudar e não sei se eu vou conseguir, né? Mudar os meus filhos, né? E mudar a mim, então, né? Mas o bom da imortalidade é isso, né? Eu costumo brincar, um dia eu viro anjo, né? Quando não tenho pressa. Mas tem que aprender, né? Tem que aprender e passar. E principalmente edificar
pela frente. Essa é a nossa predestinação, né? Felicidade eterna através da evolução, da conquista da consciência cósmica. Essa é a nossa predestinação. Vou falar com a Maria Elisa. Maria Elisa, e a senhora, como é que a senhora vê tudo isso, toda essa questão da imortalidade, essa coisa dessa criançada, dessa juventude, ficar o tempo todo nessa coisa do teclado, tudo no espaço de um clique, né? Como se a vida fosse um clique, fosse uma tecla, fosse, como dizem alguns filósofos contemporâneos, vive-se uma vida miogizada, tudo muito rápido, tudo instantaneamente, né? A gente vê pelas crianças aqui em casa. Ainda bem que tem a imortalidade, né? Porque a gente é um espírito errante, para ser espírito de luz, leva-se muito tempo, né? Eu acredito que eu vou ter que reencarnar muitas vezes, porque eu sou muito explosiva e eu acabo fazendo e falando coisas que eu não devo muitas vezes. Então, para mim é difícil, porque eu não tenho osso na língua. Meu genro falava que eu tinha um olho que tudo via, ouvido que tudo escutava e a língua que tudo falava. Então, e a gente tem no grupo da família pessoas que precisam de vez em quando ouvir coisas que a gente tem que falar, porque fica entalado. E nessa de entalar a gente acaba até ofendendo, né? E a gente tem passado aí por situações que... Meu Deus do céu! Só por Deus! E é difícil. É bom de vez em quando dar uma chacoalhada no pensamento, porque que nem o... Acho que foi o Marcos que uma vez falou, não lembro direito, que a gente... Tudo que a gente pensa é o que a gente é, né? E eu preciso me policiar mais, se eu quero evoluir. Eu tenho me policiado, mas é difícil, principalmente a situação que existe dentro de casa, fora de casa, os problemas que a gente está vendo aí em geral, deixa a gente muito, muito, muito descrente da vida às vezes. E a gente pensa, o que fazer? O que fazer, né? É, Mari, isso é importante, essa sua explanação, porque como a doutrina espírita, ela é consoladora, reveladora e redentora, tudo aquilo que está oculto em nós, através das nossas relações, elas vão aparecendo. A gente já passou numa determinada matéria, não há mais necessidade de repeti-la, mas todos aqueles temas, todas aquelas limitações que possuímos, a vida nos leva ao encontro dessas limitações para que a gente trabalhe, haja em cima daqueles pontos que precisam ser reformados. Olha que maravilha! Ao invés de nos decepcionarmos, né? Que às vezes a gente se decepciona, se frustra, temos que louvar a Deus e falar muito obrigado por estar mostrando um desvio que eu desconhecia. E é aqui nesse ponto que eu tenho que trabalhar. Isso é viver a imortalidade. Mas não é fácil, né, meu Porto? Tem hora que o sangue sobe. Mas somos capazes. Não sou Sidney Magal, mas o sangue sobe. Mas somos capazes. O Pai confia, sem dúvida alguma, em todos nós. E a gente não veio a passeio, né? A gente não veio passear na Terra, a gente veio para trabalhar, a gente veio para melhorar o espírito. Tá difícil, mas a gente vai tentando. Uma hora tomba, outra hora levanta, outra hora tropeça, outra hora... E a gente vai fazendo o que dá. Né? Mas não podemos desistir, jamais. Não, nunca. Afinal, nunca iremos desaparecer.
Nunca seremos extintos. Logo. Sim. Não é? É por isso que a gente tem que agradecer a Deus a todo momento, né? Pelas alegrias, pelas tristezas, pelas dores, pelas o que vem no nosso caminho que nos tira do eixo muitas vezes, né? Mas a gente tem que lutar. E essa luta vai ser eterna. Pelo jeito, não vai ser só nessa encarnação. A gente tem que crescer. Progresso é infinito. Para os meus netos, vocês têm que crescer. Você não vai ter avó o resto da vida. Né? Aí minha neta essa semana virou para mim e falou assim: nossa, como tem bandido, né, vó? Eu falei: bandido existe desde que o mundo é mundo. Sempre. Né? Bandido existe desde que o mundo é mundo. Ele ficou me olhando. Eu falei: Jesus Cristo foi crucificado entre dois bandidos? Ele me olhou, sabe, como quem falando: será que é verdade? De vez em quando ele fala: quando eu era anjo, ele fala, quando eu era anjo, era assim. Fala umas coisas, sabe, que deixa assim, ser fora do eixo. Eu falo para ele: filho, a gente sempre é anjo quando a gente quer. Mas ele é muito, muito além daquilo que a gente acha que pode. E tem só 7 anos. Você conhece ele. É o Miguel. Miguelzinho. Criancinha, são tem. Não, e ele tem umas coisas que ele fala que a gente fica pensando, de onde ele veio? Outro dia eu perguntei para ele: de onde você ficou sabendo isso? Vó, você não sabe que existe Google? É, ai, mas é demais. Nunca vi. Mas a gente vai aprendendo com eles também. É, eles um compartilhamento. Muita coisa. Compartilhamento, né, Maria Elisa? É. Assim. Bom, Maricelma, todos nós vamos às nossas considerações finais. O tempo já. Sim. Já estamos em cima da hora. Tudo bem? Tudo bem. Bom, eu só quero agradecer a oportunidade de aprender um pouquinho mais, né? É, eu vou usar uma frase que não é minha. Quanto mais eu estudo, só sei que eu nada sei. Então, eu gosto de estar sempre em constante leitura, aprendizado e procurando fazer aquilo que é o mais difícil, que é colocar em prática. Como disse, aí é um pouco mais difícil, né? Então, eu quero agradecer a oportunidade que me foi dado de aprender um pouco mais, de dividir, compartilhar com vocês, que a gente possa cuidar mais da nossa alma, porque a gente tem acompanhado como a sociedade está passando por tantas transformações, passando por medos, por preocupações dos mais variados tipos, e que a gente possa, então, olhar para a gente também e ver a diferença para onde a gente passar. A gente pode fazer isso um pouquinho mais. Tá, então, agradeço a oportunidade, agradeço a todos que estão aí participando conosco e até uma próxima oportunidade. É, a doutrina nos mostra que, como estamos no estágio ainda de crescimento em processo evolutivo, em fase de construção, a obra ainda em execução, tudo que estamos presenciando é provisório, né? O permanente será a obra dela, a obra plena que se mostrará no futuro. Com esses mesmos atores, com esses mesmos artistas, porém transformados, modificados. Alguém quer falar mais alguma coisa para a gente passar para a Lourdinha? Só quero agradecer, Porto. Agradecer aí a Maricelma grandemente pelo conteúdo trazido, muito bom, viu? E agradecer a todos. Obrigada, Porto. Obrigada a todos. Paulo? É, também agradecer, Maricelma. Eu acredito que você foi muito inspirado nesse tema, porque, apesar de a gente estar no meio espírita, sempre falando a respeito da imortalidade, mas isso é um assunto que deve ser sempre refletido, né? Porque é de suma importância. Ok?
Porque isso nos acalma muito, nos dá força, nos dá ânimo para atravessar os embates, né, que a gente vive nos nossos dias de cada dia, né? Então, parabéns pelo tema escolhido. Simone? Eu queria agradecer. Muito boa o tema. A conversa inteira, né? Rendeu aqui umas 4 páginas só de indicações e pensamentos. E a Maricelma podia fazer assim, tem chão aí para ela falar sobre imortalidade por mais um mês, no mínimo. No mínimo. Tem mais 5 páginas aqui. Né? Então, olha isso. A gente junta tudo, então você vai ver, ó. Já tem tema até o Natal. O importante é saber o seguinte: um dia todos nós estaremos numa condição tal que não vai importar estar dentro de um corpo ou fora de um corpo. A vida sempre será abundante, dentro ou fora de um corpo. Isso é fantástico. Lourdinha. Porto, vamos encerrar. Tem uma frase do Chico Xavier que ele fala que tinha um amigo dele lá andando com ele, eu não vou lembrar o nome do amigo agora, mas o amigo triste porque a vida estava batendo muito nele, né? E aí ele fala assim, ai que bom, né? Que agora pelo menos você está apanhando, você não bate mais. Vamos tentar não bater mais, então. Tudo bem que a vida nos bate, né? Mas olha a oportunidade que a gente está tendo, a gente nem está batendo mais, a gente só está apanhando dessa vez. Vai melhorar. Queria saber se alguém quer fazer encerramento. Sente no coraçãozinho, senão eu faço, não tem problema não, mas se sentir no coração pode fazer, eu passo a vez. Posso fazer. Então, a gente se recolhe novamente em nossos corações, agradecendo ao grande Mestre Jesus, pelos seus mensageiros, pelos nossos mentores, por toda essa equipe espiritual que nos auxiliou até esse momento, que inspirou a Maricelma, que nos inspirou nessa noite, que possamos, através dessas informações, Mestre amado Jesus, termos um pouco mais de condições de avançarmos em busca da nossa evolução espiritual, em busca da verdade, em busca do amor ao nosso próximo, e também a nós mesmos. Que essa paz que nos envolve hoje e nesse instante possam ser levadas em favor de todo o planeta, em favor dos países em conflito, em favor dos que estão nos hospitais, dos que estão nas ruas, nas creches, nos orfanatos, nos asilos, possa ser levada em favor de todos os lares. Nós te agradecemos, Jesus, por mais essa oportunidade. Que assim seja. Obrigada, gente. Boa noite. Ótima semana para vocês. Boa noite. Obrigada, excelente semana a todos. Obrigada. Obrigada, Maricelma. Boa noite a todos. Obrigada, Maricelma. Boa noite. Até boa semana. Até a próxima. Até a próxima.